Já tive família. Uma esposa. Que coisa linda. E um filho. E os enterrei junto com todos que eu conhecia. Não! O que aconteceu comigo? Estou morto? Você foi banido da morte e agora vaga entre os mundos da luz e das sombras. Estamos unidos, Dalion. A minha vida e a sua. Quem é você, Spectre? Eu moldei a história da Terra-média. Eu forjei os Anéis do Poder. Celebrimbor, o maior artesão da Segunda Era. Sauron o enganou para que forjasse os Anéis. Ele torturou você e seu povo. Talvez essa dor seja o que nos une. Devia ter morrido com a minha família. Pensei que desejasse vingança. Mas há apenas um modo de encerrar o ciclo. Derrotar Sauron. Chegou a hora de um novo anel. O mundo dos homens está acabando. Tudo eu vi. Tudo eu senti. Nas chamas da Montanha da Perdição, um guardião e um espectro, unidos na morte, forjaram a única coisa que desafiaria o Senhor do Escuro. Um anel do poder. Mas o poder pode cegar quem o busca. E mesmo o mais forte dos elos pode quebrar. O futuro que vi não pode se concretizar. Celebrimbor! A morte o chama de novo, guardião. Como responderá? Isso é tão lindo. Onde encontrou? Ainda tenho alguns amigos em Gondor. O que houve, meu amor? O passado é o passado. Nada pode mudar. Temos que deixar este lugar. Temos que ir agora. Tarde demais. Já estamos mortos. Não! O espectro o chama. Eu o chamo. Espectro! Onde está? Ele o chama.
está, Leon? Eu vou achar você. Procura pelo espectro. Faz semanas que eu não como direito. Aranhas não contam. Ele espera. Mas quanto tempo? Este lugar me dá... Calafrios. Preciso fazer silêncio. Esses orques preparam-se para a guerra. Talion. Talion. Vem de sombras e morte. Talion, me liberte. Temos que vencê-la. Ah!
Está limpo. O que foi que fizeram com você? Você nos fez esperar. Liberte-o! Aranhas não abrem mão da presa, guardião. A menos que haja um prêmio maior. Chamei-o aqui por um motivo. Devolva-o a mim. Agora! Você tem coragem para um homem. Mas não é a sua espada que o salvará. Quanto está disposto a sacrificar? Eu já sacrifiquei tudo. Não tudo. Ainda não. Você quer o anel? Você me daria o anel pelo espectro? E eu ficarei ao lado dele na sua teia. Eu sou Laracna. E minha moeda é a verdade. Eu também não o entregaria. Espere! Talion, não! Pegue seu prêmio. Impressionante, guardião. Deve valer algo pra você. Vá até seu fantoche antes que ele morra. Você nos condenou, Talion. O poder dela já era grande e você deu a ela o meu. Eu coloquei minha energia vital naquele anel. Então precisamos recuperá-lo. Laracna! A guerra que veio travar não é aqui. O anel foi perdido. Concentre-se em Minas Ithil e nos exércitos do Senhor do Escuro que a cercam. Concentre-se no Palantir. Sauron não vai parar até ter toda a Terra-média dominada. O Palantir deve ser protegido. Minas Ithil.
Preciso saber se a visão de Laracna é a verdade. A aranha nos mostrou a verdade. A última fortaleza de Gondor em Mordor não pode cair. O Palantir é nossa missão. Precisamos pegá-lo antes que caia nas mãos de Sauron. Os seus exércitos serão invencíveis. O destino da cidade não importa. Não vou deixá-los serem mortos como meus irmãos no Portão Negro. Precisamos fazer algo. Eliminar os capitães deve ganhar algum tempo para Gondor. E eles podem levar-nos ao Palantir. Precisamos achar um delator e fazê-lo falar. Estamos perdendo tempo aqui embaixo. E esperando o quê? Pronto. Mente fraca. Eu não gosto. Lidera a busca pelo Palantir. O capitão que lidera a busca está na Cidade Baixa. Então ele irá mais adiante. Tome a Cidade Baixa e é um soldado. Tome a Cidade Alta e é um rei. Escutem. Nojento. Foi sorte. Vamos morrer essa cabeça ao pó. Que foi esse barulho? Para ser conquistada por nós. Eles até que lutaram bastante pela cidade do meio. Não importa. Na hora do ataque final, eles vão cair como todos os... Ei! É o Nunca Morto! Achei que ele estava morto. Ele tá! Talham o arco. Come on!
A situação não é boa para os Gondorianos. Temos que ajudar. O Palantir é um artefato poderoso. Se acaso nós o tivéssemos, poderíamos virar o jogo. Temos que atacar os capitães. Estou perto. O mundo espectral revelará sua presença. Nomear coisas. Chamam de pedra vidente. Se acharem, pode vir correndo pra mim. Não toquem nela. Vou avisar de novo. Não encostem nela. Se ela não matar vocês, eu mato. Histórias de que você não pode morrer. É hora de ver se isso é verdade. Por que está aqui sozinha?
Meu grupo ficou preso na Cidade Baixa durante a noite. Quantos deles haviam? Não bastante. Minas Idil ainda resiste. Estamos para perder a Cidade do Meio, Guardião. O portão será fechado se ainda não foi. Precisamos chegar lá o quanto antes. Estarei logo atrás. Espere. Qual o seu nome? Idril. Talion. Não fique para trás, Talion. Perdemos homens demais hoje.